Olá pessoal, tudo bem com vocês? Que bom estar com vocês mais uma vez. E hoje é quarta-feira e nós estamos meditando sobre dinheiro e liberdade financeira. Dinheiro e liberdade financeira, e essa é a meditação da quarta-feira. E o tema é Riquezas no Céu. Dinheiro e liberdade financeira com o tema Riquezas no Céu. Seja muito bem-vindo, você que está ouvindo a meditação em áudio. E agora com a novidade também, seja muito bem-vindo você que está fazendo comigo a meditação audiovisual, onde você anota comigo, medita comigo, é como se estivesse eu e você meditando. Eu te ajudo, você me ajuda, e assim a gente vai trabalhando. E com certeza vai ser uma grande bênção aqui para todos nós. Vamos orar, pedir do Senhor para que Ele nos ajude com essa meditação. Oremos. Senhor Deus, muito obrigado por mais um dia que Tu nos dá. E abençoa essa meditação, Senhor, que fale com a gente. O tema é riquezas no céu. Que nós possamos, Senhor, buscar isso sempre em primeiro lugar. E que tanto eu quanto essa pessoa que está meditando comigo possa sempre escolher a melhor parte e poder saber investir nas regiões celestiais. É o que nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Bem, o versículo de hoje está aqui em Mateus, capítulo 6, verso 20, que diz assim: Mas acumulem para vocês tesouros no céu, onde a traça e a ferrugem não destroem e onde os ladrões não arrombam nem furtam. Mateus capítulo 6, verso 20. Mas acumulem para vocês tesouros no céu, onde a traça e a ferrugem não destrói e onde os ladrões não arrombam nem furtam. Vamos para o primeiro passo da meditação, que é entendendo. Leia o versículo de hoje novamente na versão Viva e depois responda, né? Como você sabe, eu tenho aqui o meu sistemazinho, que é a Bíblia The Word. Aí eu vou aqui em ir 6:20. Na Bíblia diz assim: Guardem sim coisas preciosas nos céus, onde nunca perdem seu valor e estão livres dos ladrões. Tá? Então está dizendo para te guardar as coisas no céu ou nos céus, onde nunca perdem seu valor e estão livres dos ladrões. Tá? E agora vamos responder. O que são riquezas nos céus? Riquezas nos céus são as coisas que nós fazemos, né? Vou botar aqui. São as nossas obras de justiça, são as coisas que fazemos pelos outros e por Deus também. E por Deus, tá? Então, são as coisas que nós mandamos para lá, né? São as coisas que fazemos de bem nessa terra e assim investimos nos céus. Entendeu? É como se quando você é bom, quando você ajuda um pobre, você recebe vamos dizer assim, créditos no céu, como se você tivesse uma conta lá e você manda dinheiro para lá. Por exemplo, eu tenho uma conta de investimentos nos Estados Unidos. Tenho duas, na verdade. Uma delas é a Nomad. A Nomad é como se fosse um banco nos Estados Unidos, serve também para investimentos. Aí eu mando meu dinheiro para lá. Troco aqui por alguma coisa e mando para lá. Assim também, para eu mandar dinheiro para o céu, eu preciso fazer aqui na terra alguma coisa, ou dar para alguém, ou
Bíblia diz que quem dá ao pobre empresta para Deus, entendeu? Então é desse sentido. Como podemos juntar riqueza no céu? Eu já acabei de responder, né? Vou botar. Eu não atentei que tinha aqui. Então eu completei a resposta toda lá. Resposta acima também. Tá bom? Que é justamente investindo nas coisas celestiais. Qual a diferença entre a riqueza da terra e a riqueza do céu? Eu posso dizer aqui, ó, que a riqueza. Isso é baseado no versículo, tá? A riqueza do céu ninguém pode roubar. Nesse tempo das criptomoedas, a gente vê muitas histórias de pessoas que tiveram os seus investimentos roubados por um hacker, por alguém. E isso é muito sério, porque falta confiança. Mas no investimento celestial é o que ele está dizendo. Enquanto você guarda dinheiro aqui na terra, os ladrões vêm, arrombam e roubam. Mas quando você bota para o céu, lá não tem como roubar, porque Deus é o justo juiz e ele guardará os seus investimentos lá. É como se você estivesse mandando tesouro para lá. E um dia vai estar lá guardado para você. O que pode acontecer se nós nos preocuparmos em guardarmos riquezas aqui na terra? Acho que já está respondido aqui, né? Podem roubar de nós. Ok? Estamos bem, né? Continuando. Vamos para o segundo passo da meditação, que é memorizando. Decore o versículo de hoje e compartilhe com alguém do seu GA, tá bom? O versículo de hoje não é difícil. Tá? Mas acumulem para vocês tesouros no céu, onde a traça e a ferrugem não destrói, onde os ladrões não arrombam nem furtam. Então, como você sabe, a gente vai fazer uma pausa para você poder decorar isso aí no seu tempo, tá? Então é hora da pausa. Eu já sei decorado, mas eu vou dar uma revisada aqui, tá? Então, pausa. Agora vamos para o terceiro passo da meditação, que é tirando a lição. Não adianta querer guardar muito dinheiro neste mundo. Muitas são as histórias de pessoas que ficaram velhas e rabugentas, sendo pão duros. Deus não gosta disso. Mas isso não quer dizer que você não possa fazer uma poupança, por exemplo. Poupar por poupar, ficar com fome para não gastar, negar o que você tem aos outros, isso é pecado. Outro grande ensinamento deste versículo é que nossa verdadeira riqueza é celestial. Quando estivermos preocupados com os cuidados deste mundo, devemos pensar que temos tanta riqueza guardada para nós no céu que nem podemos imaginar. Diga uma coisa que você fez que talvez tenha contado algum crédito para sua conta bancária celestial. Bem, isso aqui é algo bem específico. Eu tenho algumas coisas, mas eu não vou falar aqui. Para mim não perder, porque tem aquela questão de perder a bênção, né? A Bíblia diz, não fale, não saiba a sua mão esquerda o que está fazendo a direita, para que você preste a sua ajuda em segredo, e seu pai que vê o que é feito em segredo ou no secreto o recompensará. Então, isso é uma lição de que a gente não pode estar falando para todo mundo o que a gente está fazendo, tá? Mas eu tenho certeza que você também tem alguma coisa que aumentou sua conta bancária celestial. Tem? Fala para mim aí então uma coisa, tá? É só você e Deus que eu não vou ouvir mesmo. Fala aí. Isso aí, hein? Eu ouvi aqui nos céus. Continuando. Leia e escolha o texto que lhe chamou mais a atenção e tire uma lição pessoal. Vamos começar com Salmo 37, de 16 a 20. Salmo 37, 16 a 20. Melhor é o pouco do justo do que a riqueza de muitos ímpios, pois o braço forte dos ímpios será quebrado, mas o Senhor sustém os justos.
O Senhor cuida da vida dos íntegros e a herança deles permanecerá para sempre. Em tempos de adversidade, não ficarão decepcionados. Em dias de fome, desfrutarão fartura. Mas os ímpios perecerão. Os inimigos do Senhor murcharão como a beleza dos campos, desvanecerão como fumaça. Esse é o texto de Salmo 37. Agora vamos para o Salmo 69, 10. 69, 10. 62, desculpa. 9 e 10. Os homens de origem humilde não passam de um sopro. Os de origem importante não passam de mentira. Pesados na balança, juntos não chegam ao peso de um sopro. Não confiem na extorsão, nem ponham a esperança em bens roubados. Se as suas riquezas aumentam, não ponha nelas o coração. Gente, que textos fantásticos, né? Salmo 37 diz ali para a gente confiar em Deus, que Deus vai nos sustentar, que Deus vai cuidar da gente. E aqui diz que a gente não tem que confiar no, na situação, no engano, nem em bens roubados. A gente tem que confiar em Deus, o nosso justo juiz. É isso que a gente aprende aqui. Vamos continuar a nossa leitura agora para os Salmos 112, de 1 a 3. Aleluia! Como é feliz o homem que teme ao Senhor, teme o Senhor, e tem grande prazer em seus mandamentos. Seus descendentes serão poderosos na terra, serão uma geração abençoada de homens íntegros. Grande riqueza há em sua casa e a sua justiça dura para sempre. Esse Salmo 112 é um dos salmos que eu sei decorado e decorei numa viagem. Até hoje eu relembro dele de vez em quando. É um salmo maravilhoso que fala que quando você é pessoa íntegra, quando você é uma pessoa de Deus, você terá uma geração abençoada atrás de você e grande riqueza e justiça que dura para sempre. Essas são as promessas de Deus. Amém? Malaquias 3, de 8 a 12. Malaquias 3, de 8 a 12. Como pode um homem roubar de Deus? Contudo, vocês estão me roubando. E ainda pergunto: como é que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas. Vocês estão debaixo de grande maldição, porque estão me roubando. A nação toda está me roubando. Tragam o dízimo todo ao depósito do templo, para que haja alimento em minha casa. Ponham-me à prova, diz o Senhor dos Exércitos, e vejam se não vou abrir as comportas dos céus e derramar sobre vocês tantas bênçãos que nem terão onde guardá-las. Impedirei que pragas devorem suas colheitas, e as videiras dos campos não perderão o seu fruto, diz o Senhor dos Exércitos. Então todas as nações os chamarão felizes, porque a terra de vocês será maravilhosa, diz o Senhor dos Exércitos. Que lindo, hein, gente? Esse aqui é o texto famoso do dízimo, mas que tem muito mais do que dízimo. Mateus 6, 19 a 20. Não acumulem para vocês tesouros na terra. Esse é o contexto do versículo de hoje. Onde a traça e a ferrugem destrói, e onde os ladrões arrombam e furtam. Mas acumulem para vocês tesouros no céu, onde a traça, a ferrugem não destrói, e onde os ladrões não arrombam nem furtam. Pois onde estiver o seu tesouro, aí também estará o seu coração. Vamos ver agora Marcos 8,36. Pois de que adianta ao homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Citei esse versículo ontem, lembra? Ou ontem. Isso é verdade. De que adianta? 2 Coríntios 8, de 10 a 11. Diz assim: Este é o meu conselho. Convém que vocês contribuam, já que desde o ano passado vocês foram os primeiros, não somente a contribuir, mas também a propor esse plano. Agora completem a obra para que a forte disposição de realizá-la seja igualada pelo zelo em concluí-la, de acordo com os bens que vocês possuem. Aqui fala também das ofertas, não é mais dízimo, já é oferta de amor. Tiago 2,5. Ouçam, meus amados irmãos,
Não escolheu Deus os que são pobres aos olhos do mundo para serem ricos em fé e herdarem o reino que ele prometeu aos que o amam? Olha só, Deus escolheu os pobres desse mundo para serem ricos lá no céu. É isso, tá? Por isso que ele, que a primeira, o primeiro bem-aventurança é aos pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Vamos fazer uma leitura agora, continuando a meditação, tá bom? O mandamento, acumulem tesouros no céu, está se cumprindo em sua vida? Sim ou não? Tá? Gente, eu vou colocar aqui na minha meditação que sim, eu creio que eu estou, quando eu dou minha vida no musical, as madrugadas de ensaio, dessa última vez agora, por exemplo, nós fomos dar uma carona para uma menina na nova cidade, meia-noite, né? Houve um problema lá com o horário, com o Uber dela, essas coisas, entendeu? Então, fui lá ganhar essa bênção. Não sei se eu perdi agora, né? Mas só para dar um exemplo para você. Então, eu tenho sim. Mesmo que eu perca esse daí, graças a Deus, eu tenho outros também. Eu dei minha vida também, né? Tem uma música que a gente cantava assim: sou forasteiro aqui, em terra estranha estou. Ou seja, somos forasteiros. Nós temos que mandar o nosso tesouro para lá, porque aqui nós estamos numa guerra. Só estamos andando nos campos da guerra, entendeu? Tá, vamos continuar. Escreve no seu caderno cinco coisas que você vai fazer para juntar riquezas no céu. Ajuntar tesouros no céu é uma missão que requer fé, pois você aparentemente não vê os resultados imediatamente. Ah, mas Jesus mesmo disse que esta é a verdadeira riqueza, a que é juntada no céu. Você deve estar se perguntando, você pode estar se perguntando, como ajuntar tesouros no céu? Na matemática celestial, os primeiros serão os últimos. Quem se exalta será humilhado, e finalmente, quem dá aqui na terra, ajunta no céu. Isto não é maravilhoso? Ajuntamos tesouros no céu quando ajudamos os necessitados, quando damos nossas ofertas para o trabalho da igreja. Aí vem uma pergunta: você tem dado as suas ofertas regularmente? Quando usamos nosso dinheiro para aliviar o sofrimento de alguém? Também, né? Enfim, quanto mais dermos neste mundo do que é nosso, mais temos nos tesouros celestiais. Investir no reino eterno é uma das coisas que Deus promete abençoar ainda nesta terra. Eu só fui abençoado quando acreditei nisso. E eu escrevi isso já há alguns anos atrás e continuo chancelando, continuo dizendo para você: é verdade. Tá? É verdade. Investir no reino de Deus, no reino eterno, é a maior bênção. E aqui está dizendo para a gente escrever cinco coisas que você vai fazer para juntar riquezas no céu, tá? Bem, como a nossa meditação aqui é adaptada, nós não vamos escrever essas coisas, nós vamos falar, tá bom? Nós vamos falar. E você pode também já servir isso para suas decisões, tá? Por exemplo, neste sábado eu vou tentar dar carona para alguém, independente do lugar que seja, tá? Domingo, quando eu estiver saindo do sininho, eu também vou dar carona para alguém. Olha aí você aí que vai precisar de uma carona, fala comigo no final aí, levar você. Pagar uma merenda para alguém essa semana, esse fim de semana, ele vai mostrar uma pessoa para eu pagar uma merenda, tá? Não, não adianta vir me pedir, não. É Deus que vai me mostrar, tá bom? E aí, você? Me ajuda aí. O que que você vai fazer? Fala para mim uma coisa aí que você pode fazer para juntar tesouros nos céus. Fala aí para mim. Entendi. Ok. Tá, ok. Beleza. Então agora nós vamos continuar. O quarto passo da meditação é decidindo. Chegou a hora de tomarmos decisões. Primeiro, decido poupar
X dinheiro por mês, né? Aqui é uma decisão muito pessoal, tá bom? E como eu já estou poupando, tá bom? Eu já estou poupando uma quantidade aqui, eu não vou fazer essa decisão agora porque eu já estou poupando isso. Já estou fazendo essa poupança, tá bom? É uma poupança forçada, mas serve, que é justamente para emergências. Decido que hoje mesmo vou mandar um valor para o céu, tá? Decido que hoje mesmo vou mandar um valor para o céu. E como é que eu vou fazer isso? Agora, essa é uma decisão que eu vou tomar, tá bom? Vou mandar um Pix de R$ 50 como presente para alguém que sei que está desempregado. Olha, agora que eu vi que aqui embaixo está a mesma coisa, então eu vou botar as duas juntas, tá bom? Vai ser a minha decisão principal para eu praticar isso. Vai mexer no meu bolso. E eu vou cumprir isso, tá bom? Eu vou cumprir. E espero que seja você aí que esteja desempregado que vai receber esse Pix aí de R$ 50, tá? Gente, eu vou dar meu jeito aqui, tá bom? E amanhã prometo dizer se eu mandei ou não, tá bom? Vamos para o quinto passo da meditação, que é compartilhando com Deus. Peça ajuda de Deus para que você busque o que é certo. Então, vamos orar e agradecer aí por essa meditação. Meditação prática, uma meditação que nos ajuda a entender que não devemos acumular tesouros na terra, mas sim nos céus, porque lá é o nosso maior investimento, investimento eterno. Oremos? Senhor, muito obrigado por essa palavra, por essa meditação. Nos ajuda, Senhor, a buscar sempre o que é certo. Nos ajuda, Senhor, a fazer tua vontade na área financeira. E nos ajuda a investir em generosidade, ajudar as pessoas. Vai me ajudar com a minha decisão, não vai ser fácil. É porque sempre quando mexe com dinheiro, nossa carne diz não, não, não dê. Mas, Senhor, eu vou dar esse valor. Não é muito, mas tenho certeza que pode ajudar alguém. Me dá essa pessoa, Senhor, para que antes de amanhã eu possa mandar esse Pix para essa pessoa conforme prometi aqui nessa meditação. Me incomoda nisso, Senhor. Muito obrigado. Fica conosco, Senhor, no restante desta semana. E obrigado por essa meditação. Abençoa essa pessoa que está meditando comigo. E fica conosco, em nome de Jesus. Amém. Gente, é isso aí. Muito obrigado. E a gente se vê amanhã. Se você quiser, você ora também, tá bom? É importante você orar, agradecer aí. Que Deus te abençoe e até a próxima. Música